Eu quero ver se é true uma paradola sem doll e ganhou uma Vice e uma M4. Caminhão P90, melhor caixa, Raze Mini, quanto custa? 1,37. Melhor drop, luva de 3.800 doll. E realmente, ganhou M4 Print Stream também. Por que você não pega ela? Ah, não tá disponível. Agora eu quero ver quanto que ele depositou. Hoje. Aqui foi em dia 28 de maio. Ontem foi dia 31 de maio. 100 dólares, ele ganhou mais de 4 mil dólares. Olha essa observação. Ele abriu antes dela uma Free Legendary, que é a caixa grátis. Em uma caixa Raze Mini, uma, ele ganhou uma Vice. Uma caixa de 1,37 virou 3.823. Quase 4 mil. A chance de ganhar, guys, era de 0.0053. Que doideira. Mano, vamos fazer o conteúdo pra ele, então. E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Bayonetta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Ele tem uma, igual a minha, uma Snow Leopard Minimal Wear perfeita. Ele tem uma M9 Doppler, eu acho que Phase 4. Por que que você ainda não pegou nada aqui na troca, ô Malvese? E a K-Gold Arabesque, mano, é 3.700 dólares. Não recomendo pegar a Night, tá? A liquidez dela é meio furada. Mano, vou depositar aqui pra ele por esse conteúdo absurdo que ele abriu uma caixa e ganhou uma skin de 4 mil dólares. 20 mil reais! Com um dólar, 20 mil reais! Eu vou depositar 300 doll pra ele aqui, na moral. 1, 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 37, 38, 49, 50. Vamos lá, invisible. Pra tentar alguma coisinha aqui pra tu. Duas em duas. Mas aqui tá muita loucura, né, gente? Eu ia falar pra ele pra nós ganhar umas skinzinhas a mais aí, sei lá, mas vamos arriscar aqui. Nossa, pior que acabou de vir um provérbio bonzão, ó. 94. Mano. Guys, não sei se vai dar bom, não. Vamos! Depositei 300 e ganhei uma capa tu de 300, irmão. Valeu, Saulinho. Tamo junto, irmão. Você pode escolher aqui o que você quer. E agora, guys? Nada mais justo, né? Nada mais justo a gente gastar esse 118 doll na caixa que ele ganhou a Vice, né? Nada mais justo. A caixa que fez ele ganhar 4 mil dólares. Nada mais justo. A caixa é difícil, viu, Clã? 0.15%. A Vice dropou de 4 mil para 800 doll. Coisa linda. Saulinho ainda sonha em ganhar algo nessa caixa.
Pior que eu nunca ganhei nada pra nenhum inscrito nessa caixa aqui, velho. Essa caixa é muito difícil. Olha que eu já ganhei numa das caixas mais difíceis, que é a Doppler Mini. Também é 0,15%. Lá eu já ganhei, aqui não. Mas podia, né? 4 no modo rápido. E agora 10 no modo normal. Caralho, tem script pra ganhar? Tem robozinho que fala como abrir pra ganhar os bagulho? Esse robozinho é fraude. Nossa, a quantidade de vice que passou na tela foi brincadeira, hein? O que você vai querer então, ô Malvese daqui? Eu posso escolher por você? Você vai querer escolher? E se eu puder escolher, eu vou pegar essa luva azul aqui pra você jogar. Pode escolher, Saulinho. Então vai essa daqui. E aí você joga com ela, com a sua M9 Doppler. Sua M9 Phase 4. Lindíssima. Ainda sobrou um Reverse Gale aqui. Deixa eu abrir as caixas gratuitas. Agora nós joga um item aqui, ó. 140 duelers. Ah! Pra chegar essa daqui. Guys, ele falou que não pegou ela ainda, porque ele tá esperando ter ela disponível. Ó, Vez, deixa eu ver quanto é que ela tá aqui no Market CSGO, porque tem que esperar alguém colocar nesse valor. A minimal era tá 4.300. Se algum maluco colocar por menos de 3.800, você consegue pegar ela. Mas mesmo assim, se você ver que tá demorando muito e não tá entrando, você pode pegar qualquer uma dessas outras. Aqui, eu, Saulin, se eu puder te dar um conselho, eu pegaria uma skin mais próxima do preço dela. Porque, por exemplo, se você pegar essas daqui de 3.100, tu vai estar deixando 700 dólares de saldo. E pode ser que você não consiga ganhar esses 700 dólares, não sei o que. Então eu, se fosse você, pegaria, sei lá, ou essa AK Gold Arabesque, ou essa Alp Desert Hydra. Na verdade, eu iria na AK Gold Arabesque. Mas aí tem como você pegar também a Butterfly Doppler também é legal. Acabou de chegar a luvinha aí, a gente ganhou pra ele com um depósito de 300 dólares essa luva de 2 mil reais, 2.055 reais. A gente depositou 300 dólares pra ele e ganhamos 391. Porque depois a gente foi na outra caixa lá e ripamos 100 dólares, mas tá valendo. Ele vai conseguir combar essa faixa caveira de cobalto, essa M9 dele, super sensacional. Irmão, espero que tu tenhas gostado desse presentito. Toma ali. Parabéns. E novamente, reforçando o feito dele. Ele abriu uma caixa. Ele abriu as caixas gratuitas e foi pra caixa Easy Mini. Ganhou uma vibe.